Vriel mandou. Comprei essas 200 sparks no Flow com o João Gordo. Ia perguntar sobre o rolê dele com o Corticobem. Falei, ah, já falava. Já tinha rolado, é verdade. Manda Manda inclusive deve estar lá no Corte do Flow. Não, mano. é, bom, não sei porque o, o episódio de João Gordo não tá. É. Que é. Uma puta. Uma puta cozice essa porra. Tá ligado? É. Ah, não tirar, sei o que. Você é um isso. puta de um, de um cagão medroso. Essa é a verdade. Ah, continua aí. Igual a gente não esquece quem foi o cuzão, a gente nunca vai esquecer quem foi quem estendeu a mão pra gente, tá ligado?